Estamos aqui com a brincadeira vista na internet do copo de suco e o chapéu. Tem que tomar o suco sem tocar no chapéu, tá? Quem que vai conseguir aqui, ó? Tá todo mundo aqui reunido. Eu vou conseguir. Vamos ver. Eu consigo. Eu vou gravar a pessoa tentando, tá bom? Até já. Quem é?